Olha aí, a garrotada comendo. Ué. Tá tudo graúdo. Ué, tamanho de bichão. Menor que tem esse preto. Esse pretinho e outro. E esse lavado. É o menor que tem. Esse lavado aqui. É o menor. Só sai aqui, essa bezerra sai que é da vaca, viu? Essa bezerra é da vaca. Tem 11.